lot earlier. Força pra andar. Tem que fazer Miguel, força. Miguel, é pra fazer força. Força. Faz força pra puxar. Ah, tem que andar? Rodando, né? Pra frente. Peraí, continua, continua. Continua. Ó, mas tá se andando. Força. Onde vai deixar? Que legal. Que tem como a máscara tá falando? Agora sim. Você tá ouvindo? Pra falar e o Miguel lá do outro lado, ó. O Miguel tá ali. Aí ouve o que o Matheus tá falando aqui. Ah, é? Vamos ver o que o Matheus e o Miguel tá falando. Fala, Miguel, aí! Bolha de sabão aqui, ó. Bolha de sabão gigante. Cadê? Ai, meu Deus. Estourou! Estourou. Vou mostrar pra vocês agora uma mágica. Aparece! Cadê o corpo de vocês? Cadê o corpo? Foi embora. Agora eu vou lá continuar gravando. Parece bem simples. Aí na hora que você... Vou sair da escada. Nossa! Ai, olha só, o Matheus e o Miguel. Gente, que engraçado. Nossa, que mágica. Uau. Não tem nada aqui, apareceu as crianças. Ui, o Miguel apareceu de novo. Apareceu ali. Ui, Miguel! Aqui a gente vai sair bem aqui na televisão. E tá lá fora aquela que o Matheus saiu também. Ui! Ai, que fez um barulho! Ah, barulho do porquinho! Ah, todos os tipos de campainha tem aqui. Que legal! A gente toma aqui nesse lugar. Matheus tá bem ali, ó. A gente vai ver uma apresentação, só que não pode gravar nessa parte. Ai, Miguel. Eu sei que aqui não pode. É pesado, Miguel. Agora.